Boa tarde. Uma referência aí, né? Tio Ben, com grandes códigos, bem grandes gambiarras, né? Uma palestra mais de boas práticas. Nada, acho que. Quem é que é de dev aqui? O povo que é de dev. Show. Então, eu acho que boa parte do que eu vou falar aqui são coisas que vocês provavelmente já ouviram falar, ou já sabem, talvez só não façam, né? Mas sabe que é para fazer. Aí, para cá. Opa! O spoiler aí. Então, eu sou Aline Chaves, eu sou bacharel em sistemas de informação, sou representante da PHP Women em Fortaleza, no Ceará. E eu sou analista de sistemas para a Prefeitura de Fortaleza. Então, a gente está lá começando o nosso projeto novo. Não é bom começar com projeto novo, né? Projetinho novo. A gente tem. É porque a gente mexe tanto com um projeto legado, né? Quem que mexe com projeto legado aqui? Legado. E quando tem aquela oportunidade, assim, ó, tá aqui, ó, projeto novo para você, faça do zero. Qual a sua primeira intenção, né? Vou fazer perfeito. Esse aqui, ó, vai dar orgulho. Só tecnologia de ponta, né? Não é isso? Projetinho novo posso fazer do meu jeito, né? Dentro dos padrões, não é? Beleza, maravilha. Mas só que a gente, né? Pega aquelas. Vamos tentar reusar aquilo que eu fiz lá nos outros projetos, né? Já está pronto, né? Tem uma classe lá que já faz o que eu queria. Não é isso? Aí eu vou tentar reusar algumas coisas do projeto anterior, que é mais rápido, chefe está pressionando, prazo pequeno, né? Vou reusar aqui uns bugzinhos, né? Do projeto anterior. Aí a gente está lá, 2 meses depois, nosso projeto está assim, que, né? Ia ser perfeito, mas está aqui já. Está com foguinho ali já, está com uns bugzinhos. Aí já está bem pertinho de entregar. 6 meses. Pertinho de entregar já o projeto. E aí eu vou falar de algumas boas práticas, né? Porque isso aqui acontece quando a gente é pressionado. Existem N fatores que fazem com que o nosso projeto comece a desandar, a sair dos padrões. O que é? Como é seu nome? Beatriz. Pressão do chefe, né, Beatriz? Importante estar funcionando? Não, né? Deveria estar entregando mais rápido, atrasei, e aí o chefe fica pressionando, o cliente pressionando o chefe. Acaba que você tem que apressar os passos e começar a fazer isso aí no teu projeto, né? Bom. Minha experiência como gerente de projetos também, a minha preocupação, porque eu era desenvolvedora, fui para gerente, certo? E eu comecei a ver o outro lado, né? Aquelas cobranças, aquelas chatices do chefe, né? E aí eu comecei a entender a importância de algumas dessas boas práticas, manutenabilidade, por exemplo. Beatriz recebeu uma proposta excelente. Vai ganhar uns 20 mil ali. O que é que eu faço? Beatriz recebeu uma proposta, ela tem que ir, né? Né, Beatriz? Eu não posso cobrir, não tenho condições de pagar 20 mil. Aí Beatriz aceita a proposta. E acontece que o meu projeto depende da Beatriz. Só ela que sabe mexer nesse projeto. Os bugs e as gambiarras que ela deixou, só ela sabe. Entendeu? E aí a importância da manutenabilidade é você deixar fazer com que o teu projeto possa ser, outras pessoas possam dar continuidade nele, né? Eu fazer um projeto em que outro que não dependa só da Beatriz. Se ela sair, pronto, o mundo acabou, meu projeto não tem mais continuidade. Por isso a importância da manutenabilidade. Para mim entender isso foi quando eu passei a ver o outro lado da moeda, em que minha equipe, uma pessoa poderia sair, outras pessoas,
E eu não poderia deixar que o meu software fosse dependente de uma pessoa, de um desenvolvedor, entendeu? Então, aí sim eu comecei a me preocupar com a manutenção do projeto. Porque aí, se como é seu nome? Rinaldo sair, eu tenho que procurar outra pessoa para ficar no Rinaldo, no lugar do Rinaldo. Né? Se o Rinaldo deixou os bugs lá, que só Jesus sabe, nem ele lembra mais, né? Vai demorar para que outra pessoa se adapte àquele projeto, entendeu? Legibilidade. O que, que é legibilidade? Eu olho aqui para a função do Rinaldo e eu sei exatamente o que ela faz. Eu consigo fazer a leitura, eu não preciso nem executar aquele código, né? Para que entenda o que ele faz. Se eu faço a leitura, nome da função está direitinho, nome das variáveis está direitinho, eu consigo fazer e entender o que aquele código faz. No caso, é a legibilidade. E o reuso, que aí eu tenho uma função que formata uma data, né? Aí eu posso fazer uma função, ou então, sei lá, uma função que faz algum tipo de cálculo de média, né? Em vez de eu ficar escrevendo essa função várias vezes no meu código, né? Eu posso fazer uma classe, posso fazer uma função que eu posso reusar em vários outros lugares, sem ter que reescrever. A partir do momento em que você tem código que está se repetindo mais de duas vezes, ele já é reusável. Então, ele já se transforma numa classe, numa função. Entendeu? Algumas dicas. Provavelmente vocês já sabem também. Mas vamos ver quem é que segue, né? Uma pasta não deve. Tinha a palavra não pode. Eu preferi trocar e botar não deve. Não deve conter mais de 6 arquivos. E aí? Como é que está a pasta de vocês no projetinho? Hã? O ideal é que não tenha mais de 6 arquivos numa pasta. Uma classe não deve conter mais de 200 linhas. Eu já encontrei, gente, uma classe de 8 mil linhas. 8 mil linhas. Eu acho que ali estava o projeto todo ali dentro, né? 8 mil linhas. Se mexesse, tirasse um ponto e vírgula daquela classe, não funcionava mais o projeto. Então, é difícil você fazer uma classe de 8 mil, de 200 linhas. Mas você analisa que se sua classe está passando dessas 200, será que ela só tem propriedades ou funções de responsabilidade daquela classe? Ou será que aquela classe já não tem conteúdo em que ela pode se transformar em duas classes? Será que já não tem regra de negócio demais nela, que pode ser dividida? Uma função não deve ter mais de 20 linhas. Olha o sorrisinho ali. Né? Tá bem 300 já, né? Só que isso já conta os tratamentos de exceção, certo? 20 linhas. O nome de suas funções deve descrever o que elas fazem. E não tenha medo de... Não se preocupe em economizar, não. No nome da sua função, não, gente. Pode botar, se ela... Ela soma o nome com idade, não sei o quê. Pode botar todinho. Bote, não tenha pena de escrever nome de função, não. Quanto maior, para mim, né? Quanto maior, eu acho que mais ela está mais explicando o que aquela função faz, entende? Nome das variáveis deve descrever o conteúdo que ela recebe, gente. Vamos botar a variável x, não, né? X, né? Para que DT? Por que você não bota data? Por que é botar DT? PROD.
Bota produto, rapaz. Oxi. As IDE tá aí para ajudar a gente, né? Tipo, eu escrevo produto e não, se você usa IDE, normalmente ela vai completar lá, né? Quando você escrever produto, ela já vai, né? Prod, ela vai completar porque ela já entende que já existe uma variável com esse nome, já existe uma função com esse nome, então ela faz o complete. Para que que tu vai economizar? Tá DT. Porque tá prod, o que mais? I. De index, bote index. Entendeu? Não precisa economizar. As IDEs estão aí também, né, para ajudar. Não fique dependente, mas ela ajuda muito. Principalmente com relação à produtividade. Você quer aprender, beleza, não use IDE. Você está iniciando, quer aprender. Mas produtividade, mercado, você vai precisar de IDE mesmo. Funções deve ter apenas uma tarefa e assim saber cumpri-la da maneira mais simples possível. No caso, já ouviram falar do princípio de responsabilidade única? Pois é, meus amigos, a função que ela é para somar dois números, ela só tem que somar dois números, ela não tem que subtrair, não tem que tirar diferença, fazer não sei mais o que. Se ela disse soma dois números, ela só vai somar os dois números e retornar o valor. Por isso que aquela regrinha de 20 linhas para uma função. Porque se tua função está com mais de 20 linhas, talvez ela se divida em duas. Talvez ela esteja fazendo mais do que o nome dela diz. Constantes, para evitar números mágicos. Tem algumas tretas com relação a constantes, né? Tem gente que não gosta muito, não. Mas se você tiver que colocar número mágico no teu código, substitua, tire os números mágicos, né? Se você porque pode quebrar no futuro, né? Não é tão mais bonitinho, né? Idade maior igual a idade mínima. Aí se eu precisar alterar, eu vou só lá na constante idade mínima. Se eu precisar reusar essa idade mínima, né? Não é tão bom que se eu precisar mudar a idade mínima para 18, sei lá, em todo lugar que essa constante estiver sendo chamada, ela já vai alterar para 18, não é verdade? Arquivo de configurações, hosts e etc. Por que esse arquivo de configurações? Às vezes nós colocamos algumas URLs, algumas chaves, tokens, né, no nosso projeto. E essa URL, por exemplo, eu tô chamando uma imagem. Estou usando um website, uma Amazon, por exemplo, né? Tô precisando usar, e aí eu passo o link da API da Amazon, né? Aí, de repente, isso eu chamo essa URL da Amazon em vários lugares no meu projeto. Só que, de repente, a Amazon mudou. A URL não é mais aquela. O que é que você tem que fazer? Sai mudando em todo lugar que você botou a URL. Todo lugar que você botou a URL da Amazon, que a Amazon mudou, você vai ter que mudar. Mexer no projeto todo. Então, você usa esses arquivos de configurações. Pronto, nesse arquivo aqui, vai estar a URL do Google, vai estar a URL da Amazon, vai estar um token que eu preciso mudar, né, de vez em quando. Sei lá. Entendeu? Porque no dia que essa URL mudar, eu só vou precisar mexer em um lugar. Já está lá, naquele arquivo de configuração. E aqui são alguns exemplos do meu dia a dia, né, que eu peguei e fiz uma sugestão. Eu disse, meu jovem, você acha que não poderia mudar isso aqui, né? Vamos pensar aqui como é que a gente faria melhor esse código. E aí eu tenho esse código aqui. Ah, eu não, acho que eu não falei, mas eu sou programadora PHP e Java, então acho que alguns códigos vocês vão ver Java, outros PHP, mas no fim das contas o que importa é a lógica aí, tá? Beleza. Como vocês acham que eu poderia melhorar essa função aqui? Sabendo que a função ali que insere um extrato da Cielo, ela retorna true ou false. Ela já retorna true ou false. O que está redundante ali? Como eu poderia melhorar?
Exato, eu posso retornar o insert direto, né? Aquela variável está recebendo true ou false. E eu estou fazendo uma verificação no if e aí atribuindo o valor a result para depois retornar, certo? Então, eu disse, por que você não faz isso? Dá uma melhorada. Tira esse if desnecessário, essa verificação, já que ela já retorna true ou false, retorna direto, passa direto para a variável. Eu ainda digo mais, que ainda dava para melhorar, não dava? Se esse rapaz ali, ó, insert cielo struct, já retorna true ou false, eu posso chamar direto no return, não posso? Então, são sugestões simples assim, que podem diminuir a tua função, né? E evitar, né? Criar mais uma variável que vai ocupar a memória, não é? Detalhe, mas vamos refatorar, mas não pode perder a legibilidade, tá? Não pode perder. E aqui, quando eu pedi para esse rapaz fazer essa refatoração, ele disse isso para mim. Ele disse, olha, Aline, existe dois... Assim, na maior cara de pau, chegou para mim e disse, existe dois códigos, o certo e o errado. O certo é o que funciona e o errado é o que não funciona. Desse jeito. Estagiário, viu? Brincadeira, estagiários são gente boa. Pois é, disse assim, pois é, que a gente chamava ele de cabinha, né? Pois é, cabinha, mas não é assim. Entendeu? Beleza, funciona, mas poderia melhorar, né? Vai continuar funcionando e vai ficar um código mais limpo, tá certo? E aqui, o que vocês percebem que está se repetindo? Aqui já foi refatorado, tá? Mas como era que estava antes? Você percebe código repetido aí. O que é que essa função renderView está fazendo? Ela está renderizando uma página. E aí ele estava chamando essa mesma função renderView várias vezes. Certo? E aí eu disse assim, meu jovem, por que você não cria uma função que recebe um array dessas páginas? Certo? E aí ele reduziu, criou a função que ele chamou de Layout Builder e substituiu o render view passando um array ali, ó. Certo? Então são coisas simples assim, ó. São coisas simples que podem reduzir as tuas linhas de código, certo? E como eu falei, a partir do momento que você tá repetindo mais de duas vezes, já pode ser um código reusável. Já pode se transformar em função, em classe. Tá? Opa, passei um aqui, hein? Isso aqui são algumas funções do SQL. Vocês sabiam que o SQL tem if? Então, ele tirou a lógica de lá, que estava no código, e colocou no SQL. Certo? Ele estava fazendo, acho que ele está fazendo uma soma, né? E aí ele fez lá em cima e ele precisava retornar, result zero aqui, tá vendo? Ele precisava retornar ou zero ou a soma. E aí foi o que ele fez, ele tirou ali, já fez lá em uma linha só, em uma linha ele fez. Né? Aquele if ali condicional, que seria, ou retorna um valor ou retorna zero já. Certo? Coisas simples, que você pode melhorar o seu código. Tá? Opa, de novo. Outro, JavaScript. Aqui, para quem usa JavaScript puro, né? Quem que ainda usa JavaScript puro? Muito bom, viu? Muito rápido, por sinal. Não é tão produtivo, mas rápido é. O que é que ele está fazendo? Ele está acessando um elemento. Elemento bloco image one. E aí ele começou a repetir esse acesso desse elemento. Eu disse, rapaz, por que você não cria? Não faz o seguinte, já que você está repetindo isso aí, e você precisa acessar esse elemento várias vezes, o que você poderia fazer? Cria uma constante para acessar esse elemento, né? E digo mais, você criando uma constante, no dia que esse elemento mudar,
Vai ter que mudar em todo lugar, não é? Todo lugar que está chamando, está acessando esse elemento, bloco image, one, vai quebrar. Né? Se mudar o nome, ele vai ter que mudar em vários lugares. Então, cria uma constante com aquele código ali, ó, document.get, element by ID, né? Bloco image, one, e chama a constante e passa o que você quer. Certo? Coisinha simples. E aqui é a função return. A função return, o que é que ela faz? Você faz aquilo, não deu certo, já retorna dali. Não precisa continuar a condição, não precisa continuar a verificação. Não deu certo, retorna dali mesmo. Ele não vai processar o resto. If, else, if, else, if, else. Não, use return. Tem várias linguagens já. Return tem, acho que tem em todo lugar já a função return. Tá? O que é que ele estava fazendo antes? Usando um else, né? Porque ele sempre, ele passa pelas duas condições. Quando você usa o return, ele volta dali mesmo. Certo? Então, no caso, se for ok, ele já faz o que ele tem que fazer e retorna dali. Ele não vai fazer a checagem embaixo, no else, ou continuar o processamento. Beleza? Facinho de entender, né? Ah, gente, isso aqui é um API do Google. Acho que é a de localização, se não me engano. Olha o retorno do Google para mim, ok. É retorna ok. Tipo, não retorna mais nada, retorna ok. Deu certo, retorna ok. Se não, ele retorna um erro bem grandão, quebra na sua cara, assim. Entendeu? Padrão, que é bom, né? Tem não. E aqui foi um dos exemplos que eu falei de host no meio do meu código. E olha só quantas vezes essa URL está se repetindo no projeto. Que é para salvar a imagem na Amazon, né? Tem um projeto, um produto que é o S3, não é isso? Que a gente salva imagem lá. E aí eu verifiquei que essa URL estava se repetindo em vários lugares. E poderia quebrar. Aí eu disse, amiguinho, vamos tirar essas URLs direto aí no código, vamos substituir por uma constante, né? Por um arquivo lá, vamos colocar no arquivo de configuração, tá? Detalhe, isso aí, tipo, quando ele precisou mexer, meu amigo, ele saiu procurando todo lugar que tinha botado essa URL aí. O que mais? Esse aqui foi mais audacioso, viu? Ele colocou para salvar direto no e-mail dele. Então, tudo que acontecia lá no projeto, todo ia direto para ele. O programadorzão especial, que recebe tudo do projeto. Tá? Eu disse, não, vamos tira o seu e-mail, rapaz. Bote um e-mail lá da empresa, né? Um e-mail de contato. Detalhe, isso aí eu acho que é criação até de usuário, né? E aí ele estava criando direto com o dele, só criava ele, só ele tinha acesso. Lá. Isso aqui é comentário do commit. Mexi, mas não mudei nada. Comentário de commit. Isso aqui para que ter um nome padrão, né? Control Panel. Bota um nome aí qualquer, seu Milton API. Né? Nomezinho padrão para quê? Nomezinho, né? De sistema. Vamos botar um nome qualquer aqui, seu Milton. Chamar a API de seu Milton. E esse aqui é o commitzinho do meu amiguinho. Descomitando que não deveria ser comitado. E é isso, gente. Muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo, tá? Eu acho que tem tempo para perguntas, não é isso?
É, acho que é 10 minutinhos, né, de perguntas? Certo. Alguém? Perguntas? Dúvidas? Oi, boa tarde, meu nome é Diogo. Prazer, Diogo, Aline. Eu queria saber o seguinte, né? Para fazer essa revisão de código, essa auditoria, não sei, inspeção, esse refactoring, é na mão mesmo ou tem alguma ferramenta que faz lint, algo do tipo que já dá pistas que essas boas práticas não foram seguidas para facilitar... cutucar a equipe depois, olha, seu código está ruim, mas eu não precisei passar um dia revisando. Algo que faça isso, que dê essas pistas de forma automatizada. Entendi. Existe sim, existem alguns softwares de code review, né, que fazem isso automatizado. Eu fazia isso, porque como era, a equipe era tipo 10 pessoas, 5 a 10 pessoas mais ou menos, eu ainda conseguia ter um controle. Né? Então, quem faz a merge request... Né, quem aprova lá, né, tem sempre alguém, um líder técnico, né, que olha para aprovar a merge request, sempre aquele líder do time. Então, ele tem que fazer isso. Né? Não só, mesmo que tenha um code review lá, um softwarezinho que faça isso automatizado, mas o rapaz que está aprovando essa merge request, esses pull requests, dá uma olhadinha, né, se ele não pode dar uma olhada, porque quem fazia isso era eu, né, eu aprovava a merge request. Então, toda a vida que eu ia, antes de aprovar, eu verificava. Então, isso tudo aí foi na hora que eu recebia os pull requests, os merge requests, e eu disse, não, vamos dar uma melhorada aqui, entendeu? Porque eu acho que tem algumas coisas de lógica que os softwares automatizados não identificam, porque é mais lógica mesmo e regra de negócio, entende? Então, eu particularmente, eu gostava de revisar e dizer, não, dá para você melhorar. E aí voltava, e aí ele fazia, e aparecia aqueles commits, mexi, mas não mudei nada, descomitando o que não deveria ser comitado, entendeu? Ficava, no começo era meio chato, quando você, né, disse assim, cara, vamos dar uma melhorada, não queria, sabe? Mas eu acho muito importante, porque eu acho que isso ajuda na qualidade do teu software, do código do teu software, entendeu? Eu acho importante as duas, não só a ferramenta, como uma pessoa mesmo que antes de aprovar a merge request, faça essa verificação. Mais alguém? Ao invés de você usar o arquivo de configuração, você também pode usar criar um objeto para armazenar isso, não pode? Objeto, tipo, eu tenho uma classe, é isso? Não, o objeto mesmo. O objeto, criar o objeto como ali tinha aquele HTTP, aquela URL, criar um objeto URL. Que aí, a partir do momento que você alterasse o objeto, alteraria em todos os lugares que... Uhum. Sim, pode sim. No caso, quando eu entendo o objeto, eu crio uma classe que tem aqueles atributos, é isso? E aí, nesses atributos, eu tenho a URL da Amazon. Certo? Aí, toda vida que eu for chamar a URL da Amazon, eu instancio o objeto e chamo o atributo URL Amazon. Sim, pode sim. No caso, são tipo classes reusáveis, né? A gente cria com esse intuito mesmo. Pode sim. Alguns projetos já vêm tipo .env, né? Tem alguns projetos, alguns frameworks que trabalham com .env, que é esse arquivo de configuração também. A gente criava muito classe útil, né? Uma pasta lá, algumas pastas de service, de úteis, que tinha essas classes que são reusáveis, né? É porque eu utilizo, não sei se você conhece, EPF Composer. Composer? EPF Composer. Não conheço. É uma API da Oracle, da loja da Oracle. É exatamente isso. Quando eu crio um objeto, eu consigo, se eu altero esse objeto, eu altero em todos os lugares que estão no projeto. Uhum. Mas a ideia é essa mesmo, entendeu? Nesse caso, no teu objeto, aonde você instanciar, quando você mudar lá, vai mudar em todo lugar. A ideia é essa, é o reusar. Não é ter que ficar mudando em toda a parte do código, certo? Não necessariamente precisa ser um arquivo, mas se for uma classe, dá certo também, entendeu? Dá certo. Mais alguém? Perguntas?
Acho que não tem ninguém com dúvida, não. Expliquei muito bem. Pois é isso, gente. Muito obrigada. Até mais. É um prazer estar aqui compartilhando conhecimento com vocês.